Provérbios 28, 19 diz que quem lavra sua terra terá comida com fartura, mas quem persegue fantasias se fartará de miséria. Gente, uma palavrinha mágica para todo mundo que está me ouvindo: trabalho, trabalho, ai, Lucinho, Trabalho é resultado do pecado na vida do homem, tem nada disso, tanto é. Que quem estuda o livro do Apocalipse a fundo vê que lá no céu, mesmo depois de toda a restauração da humanidade, nós vamos trabalhar. Céu não é férias, vai é ficar na rede deitado, andando de skate e é à beira-mar com os anjos. Não tem nada disso. O trabalho nunca foi algo ruim. Sabe o que é algo ruim? É viver falando que vai ganhar, que vai fazer, que vai acontecer e nunca conseguir nada. É o povo que vive em Nárnia, vive no mundo da fantasia, né? Enquanto outros estão trabalhando, é melhor você trabalhar para ganhar mil do que viver falando que vai ganhar dez 10 mil, cem mil e aí o de mil sempre te passa, porque você está vivendo aí no mundo da fantasia. Sai do mundo da fantasia, vai lavrar a sua terra, vai trabalhar, vai ralar e Deus vai abrir a porta para você. Você vai se fartar dos seus frutos. Que Deus te abençoe, siga sempre assim.